Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Eu só estou aqui no local, certo? Tive um problema lá, tem duas baterias para minha câmera oficial, certo? Onde uma delas ficou carregando o dia inteiro, pessoal. Me estranhei o tempo que ficou carregando. O que acontece? Saí para gravar, cheguei até o local, fui abrir a câmera. Cara, infelizmente não tinha bateria na câmera. Perdi a viagem, andei um bom bocado aí. Tá? Tive que voltar para casa pegar essa outra câmera aqui. Felizmente essa aqui tem esse grave problema aí no fio, que fica estralando, certo? Se tiver barulhos muito fortes aqui, pessoal, cara, é triste porque acaba perdendo muita coisa do vídeo, né? Não tem como você ficar escutando um vídeo com proc, proc, proc. Cara, é horrível. A última vez que eu usei essa câmera aqui foi na gravação de Tempo Carnal, né? Que ainda bem que lá teve uns estralos sim ali na frente, mas depois que eu entrei dentro da casa lá, teve um bom pedaço do vídeo que ficou bacana. Não tive problema com estralos. Espero que isso não venha acarretar aqui, certo? Mas é isso. É o que eu estou conseguindo aqui agora. Estou gravando com essa 4K aqui e não sei sobre em relação a esse barulho. Tá, pessoal? Não dá para estar vendo aqui agora, certo? Mas não tem como. A minha câmera, eu peguei a outra bateria, coloquei a outra bateria que já é original dela. Já é usada, também não tá muito legal, cara. Preciso urgente arrumar a bateria para essa minha câmera antiga, hein? Se não, ferrou. Sei o que eu vou fazer. Beleza? É isso, pessoal. Cara, tava até conversando lá com o André, cara, mas as câmeras dele é muito caro, pessoal. A câmera mais baratinha lá é 3 pila, certo? As outras é de 5,5. É muito complicado, tô comprando aquelas câmeras no momento. Não sei o que fazer mesmo, pessoal. Ah, mas é isso. Tô usando essa 4K aqui. Espero que o barulho não venha atrapalhar. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Detalhe, hein, pessoal. Tá marcando pouca bateria nessa aqui também. Ai, que coisa, cara. Vou tentar ser um pouco mais rápido aqui, ó. Essa câmera é boa, mas para lugares fechados, pessoal. Aberto, assim, igual esse aqui, ó. Vai ficar muito escuro. Tô usando as duas lanternas. Vou tentar o máximo de claridade para vocês aqui. Tá? As baterias das lanternas estão ok. Carregaram o dia todo também. Eu deixei a câmera lá carregando o dia todo. Ela não terminava de carregar. Eu falei, ah, vou puxar assim mesmo. Felizmente, cara, deu nisso. Tá? Tem pouca bateria nessa câmera aqui. Vou tentar ser o mais rápido, pessoal. Se o vídeo ficar curto ou acabar do nada, é porque a bateria arriou dessa outra. Eu não deixei essa aqui carregando, certo? Peguei do jeito que tava, tá? E é isso. A imagem dela é muito boa, só que o problema dela é que fica estralando esse áudio aí. Ok? Deixa eu ver. É por aqui que eu entro, ó. Já tava passando. Você é louco. Opa. Um barulho estranho aqui perto, não sei o que foi. Bom, pessoal, aqui é arriscado demais, muito carrapicho e perigo de cobra aqui no local, certo? Mesmo assim, vou cair para dentro, me aproximar ali. Olha, pessoal, o mato tá tão alto aqui, ó, para vocês terem uma ideia da cerca ali, a altura do local, certo? Então, tô vendo que tem uma parte do mato meio abaixada, que eu vou aproveitar, apesar da quantidade de espinhos, certo? Eu vou me aproximar aqui,
mostrar para vocês. Eu lembro a última vez que eu tive aqui, eu fiz uma filmagem durante o dia, era para estar fazendo o retorno. Cara, os espinhos vão machucando, pessoal, não é legal, tá? Latinha de bebida, quer dizer, ainda continua com esse tudo aqui, como era antigamente, né? Só que pelo que eu tô vendo aqui, cara, a altura do mato, eu não acredito que tem pessoas vindo aqui, não. De forma alguma. Tem uma visão um pouco melhor aqui, pessoal, para mim poder encostar aqui, certo? Olha isso, ó. Tem um pano preto enorme aqui, pessoal. Tem alguém aí? Hop, hop! Hop, hop! Hop, hop! Tem alguém aqui? Cara, não é legal. Certo? E o que eu consigo fazer aqui, pessoal? Pra me aproximar, olha isso. Tá gravando sozinho, pessoal. Ah, tô subindo aqui agora. O problema de estar gravando sozinho num lugar desse, o que que é? Cara, tem alguém escondido te acertar pelas costas aí. Ou até mesmo uma maldade maior. Olha isso. Estranho esse pano assim, né? Acredito que seja mendigo ou algo do tipo. Estaria passando um tempo aqui, eu não sei. É assombrado, tá? Pelas coisas que eu já filmei aqui, certo? Cara, você é louco. Cara, tá acabando a bateria dessa câmera, pessoal. Eu não acredito nisso. Opa! Cara, que sentimento! Hop, hop. Tem alguém aí? Cara, o sentimento tem algo próximo aqui. Existe algo aqui próximo a mim? Existe algo aqui próximo a mim? Que quer estar entrando em comunicação nesse momento? Opa! Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, e cadê aquele troço, velho? Opa, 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 opa. Eu já peguei uma entidade andando aqui nesse corredor. Agora não tem nem como, tá cheio de mato. Cara, pessoal, pra vocês terem uma ideia, a história aqui desse local, tá? Aqui havia uma casa. O pessoal conhece como ela era assombrada. Próxima estrada ali, certo? O cara pegava carona e acabou falecendo, certo? Ele pegava carona com as pessoas que trabalhavam aqui, ele acabou falecendo na estrada. E o pessoal acha que isso acarreta aqui o local de ser assombrado, pessoal.
Cara, olha isso, pessoal. Tô olhando isso, cara. Aqui, eu vou me afastar aqui pra vocês verem. Cara, olha isso, cara. Vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 cara, cê é louco? Ai, minha nossa. Opa, opa, opa. Eu sei que vossa tá aqui próximo a mim. Interaja comigo nesse momento mentalmente, eu peço. Opa! Opa, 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 opa! Cara, que sentimento, pessoal! Cara! Isso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, cê é louco! Opa, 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 opa. Cara, que sentimento, pessoal. Aí, olha aí. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Fazendo pra cá. Eles furam demais, pessoal, esses carrapichos. Droga, peguei fome aí, fedida aqui, cê é louco. Olha como é que tá o mato aqui, ó. Olha isso, pessoal, pra vocês verem como é que tá de carrapicho, cara. A câmera vai acabar desligando. Thank you.
Essa garrafa tá aí tem mais de 2 anos aqui, pessoal, enfiada aí, ó. Pra vocês terem uma ideia. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, impressionante isso aqui, ó. Olha, cara, opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Do c... teu celular. Nesse local que apareceu isso aí ali, ó. Cara, e dessa vez, olha isso, pessoal. Cara, você tá louco. É isso. Até parece um corpo, né, ó. Você tá louco. Thank you.
Você é louco, chegou a marcar o chão, pessoal. Olha isso. Olha isso. A marca que fez aqui no chão. Olha isso pra vocês verem.